Na manhã dessa terça-feira, a FICO, que é a Força Integrada de Combate ao Crime Organizado, e a Polícia Federal recolheram produtos sem a devida documentação fiscal. A ação foi realizada na região central de Governador Valadares. O Ivan Duarte e Hector Nascimento, eles vão contar detalhes dessa operação aí. Ô Ivan, fala pra mim. Pois é, Nico. Boa tarde para você, boa tarde a todos que assistem ao Balanço Geral. Nós estamos aqui na esquina da rua Israel Pinheiro com a Barão do Rio Branco, onde a Polícia Federal, em conjunto com a FICO, Força Integrada de Combate ao Crime Organizado, deflagrou na manhã de hoje uma operação. O alvo são produtos que estão sem nota fiscal, ou seja, não contribuem com impostos. Este é um detalhe que a gente tem, a informação foi passada pelo delegado que está no caso. Nossa equipe de reportagem tentou conversar com ele aqui na porta do local onde tudo está acontecendo. Você pode ver aqui a viatura da Polícia Federal, uma outra com vários utensílios já foi a caminho da sede da PF. Então, são informações preliminares que a gente tem ainda, tudo muito no começo. Durante a tarde, nós vamos acompanhar toda essa situação e aí sim preparar uma reportagem completa para ser exibida no MG Record a partir de 6h55 com o Saulo Bernardo. Tendo qualquer novidade também um pouco mais cedo, eu volto a chamar aqui no Balanço Geral para informar o nosso telespectador. Tá certo, Nico? O que a gente tem de informação até o momento, então, é isso. Esses produtos que estão sendo levados, eles não têm nota fiscal, não contribuem com os impostos e, por isso, a Polícia Federal, em conjunto com a FICO, Força Integrada de Combate ao Crime Organizado, deflagrou a operação na manhã desta terça-feira. Nicomedes, Ivan Duarte para o Balanço Geral.